Olá, gente. Nos últimos dias, muito se comentou sobre as declarações do general da ativa, o senhor Mourão, que falou em intervenção militar e planejamento já existente para essa hipótese. Ele deu uma longa palestra na maçonaria e é importante que você conheça o pensamento econômico dele. Vem cá, Pedro. Dá uma olhada, gente, no que disse esse general naquele dia. Liberalização financeira, o regime cambial e liberalização comercial. Ninguém pode temer investimento estrangeiro. Nós ainda estamos naquela... Não, vão tomar a Amazônia, vão comprar as terras na fronteira. Não podemos temer isso. Se nós não temos poupança interna, nós temos que usar a poupança externa. Privatização, sim. Desregulação. Vamos liberar as coisas. E a questão... Ele apresenta no seu slide, faz a defesa do consenso de Washington, pronto e acabado. Diz que não tem problema a venda de terras na fronteira, que não tem que ter preocupação com a Amazônia, do jeito como se tem, como alguns têm. Fala que não tem problema nenhuma a desregulação. Fala em liberalização financeira, ou seja, mais liberdade para os mercados financeiros, para os bancos. É esse o pensamento econômico defendido pelo general. Mas ele fala mais, ele fala sobre a cultura brasileira. Olha só, vem cá, Pedro, mais uma vez, por favor. Olha o que ele fala sobre a cultura do nosso país. A reforma cultural. Nós carregamos dentro de cada um uma herança cultural tripla. Nós temos a herança cultural ibérica, que é a do privilégio e da sinecura. Todo mundo quer se dar bem. Temos a herança cultural indígena, que é da indolência. É o índio deitado na rede e a mulher cavando lá, carregando o filho. E temos a herança cultural africana, que é a da magia. Vai dar certo. Vai dar tudo certo. A molemolência, o samba, a questão melhor, a embaixadinha. Nós temos que romper esse ciclo. Essa é a realidade. Vejam o que ele fala da cultura brasileira, o que ele fala da cultura dos povos indígenas, da cultura africana. Ele diz que a nossa cultura é uma cultura rebaixada e, ao mesmo tempo, defende princípios do consenso de Washington. É muito preocupante, gente, que inclusive a gente tenha marcado para o mês de novembro exercícios militares na Amazônia brasileira com a presença de observadores americanos. É importante que você conheça o pensamento desse general da ativa e que cada um de nós possa fazer uma análise crítica sobre o que está em jogo nessa história. Um abraço grande para cada um e para cada uma de vocês. Fiquemos atentos.